Chama! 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 Olha como ela... Tá, vamos lá. É, desde a infância, você sempre rumou assim, pra artística ou não? Então, minha mãe fala, eu não vou lembrar, né? Mas minha mãe sempre fala que eu gostava de aparecer, assim, sabe? É, eu, gost... eu lembro de eu sentir... Assim, vontade de ser atriz de, da Globo, né? Que é a nossa <laughs> referência sempre. E eu lembro de ficar fingindo que eu tava sendo filmada, assim, sabe? Ah, é, não, tipo assim, sabe? Errando o texto, umas coisas assim. Mas eu não busquei Sua isso. minha, tipo, o que, que ela tá fazendo? É, tipo, louca, é. sabe? Eu sempre. Minha mãe mandou um vídeo um dia desse de uma festinha, que eu nem lembro dessa festinha, mas, tipo, alguém que eu tava. E eu tava toda assim, dançando pra câmera, sabe? Eu falei, gente, eu gostava mesmo de câmera, né? Dançava. Então, assim, sempre gostei de aparecer. Mas não busquei isso, fui estudar normal, né? Fui fazer técnico de informática. Na verdade, eu fui fazer técnico em enfermagem, hum. porque eu achava bonito, sabe? Aquela galera estudando de branco. Eu falei, ai, ah, é chique isso, né? <laughs> sabe, botar uma, um tênis branco, aquela coisa. Sua família falou, não, você tem que se especializar, é. fazer um técnico. É, você tem que estudar, né? Tipo, tem que fazer alguma coisa técnica e tal. E aí fui, fui para enfermagem, mas primeiras aulas, assim, de, de patologia, eu já falei, ah, não é comigo isso aí. E aí fui para informática e me achei, já me encontrei, porque eu já aprendi a programar muito novinha, com 15 anos. Você é programadora? Sou programadora formada, meu amor. Cara, eu não sabia. Eu sou nerd. Que, que doideira. Sério, eu fiz faculdade de sistemas pra internet, pra você ter uma ideia. Hum. E eu cê, me encontrei nisso. Você chegou a trabalhar na área? Trabalhei, trabalhei. Foi até por isso que eu criei meu canal no YouTube. Na verdade, meu primeiro blog, que eu sou da época do blog. Vocês tiveram um blog? Tive. Blogspot.com Blogspot. Nossa, o meu primeiro, pra você ter uma ideia da velhice, hum. foi o Webblogger, que foi o primeiro blogger, a primeira plataforma que era do Terra. E aí, tipo assim, nem, nem sabia se podia falar terra, né? Mas falei... Pode? <laughs> pode, aqui pode falar tudo. Então, aí, tipo, criei meu web blog E aí eu aprendi a programar sozinha. E aí nisso eu vi que as pessoas não sabiam fazer. E aí, como eu já sabia fazer, eu falei, cara, eu vou criar um site, um, um blog de templates. E aí eu fiz o Evelyn's Place na época. Que, tipo assim, todo mundo pegava meus templates gratuitos. Lembra disso? De ter template gratuito? E, tipo assim, você viu o Brasil inteiro usando meus templates. Aí tava lá embaixo, by Evelyn Hagley. Sabe, design e uhum. tal. Então já tava criando tendência já. Já tava ali, né? Pois é. E aí. Começou, comecei a trabalhar com isso, desenvolvimento de site E aí comecei é, Vieram algumas pessoas famosas para eu fazer blog Que foi a Camila Coelho uhum. é, A Lia, do Just Lia, não sei se vocês lembram Dela, que ela foi bem conhecida também eu, Ela trabalha como influenciadora ainda Linha. Mas ela não tem mais blog E a Camila Coutinho, do Sim. Garotas Estúpidas e aí, tipo, abriu muitas portas pra mim. Comecei a fazer blog de várias famosas, de pessoas da era de finanças e tal. E aí, a Camila Coelho falou para mim: Cara, você tem que. Ela tinha canal no YouTube. Já estava começando os canais no YouTube lá na época de 2013, 12, mais ou menos. Uhum. E aí, ela falou: Cara, você tem que criar um canal no YouTube, porque você é muito engraçada. A gente conversava muito. Ela falou: Você é muito engraçada, você tem que fazer uns vídeos e tal. Aí, o canal no YouTube, tipo assim. Aí, eu fui ver os vídeos dela, nem assistia, sabe? Eu já tinha Felipe Neto, uma galera e tal. Kéfera. É, Augusta e tal. Sim. E aí eu criei meu canal e, tipo assim, primeiro vídeo já 100 mil visualizações. Caraca, bom, bom, bom. qual foi o seu primeiro vídeo? Primeiro vídeo foi <laughs> Babados da Vida, que foi o forte do meu canal, que é um quadro que até eu falei que vai voltar agora. É, que foi um, era um vídeo falando, assim, de situações do dia a dia e tal. Tipo, fala sobre sogra, sobre relacionamento, sobre ex. E foi um vídeo que eu tava no show do Rock in Rio, o quadro surgiu assim. Eu tava com a minha irmã, pra variar, né, no Rock in Rio. E daí tava, tipo assim, a gente sentada no chão cansada, e aí, a gente cansadaça assim, de tênis e tal, passou umas meninas andando de salto. Tipo assim, elas estavam mancando de salto, mas não tiravam o salto, né? E no meio do lixo. Tu sabe como é que é o Hacking Rio, né? É. Aquele lixo, assim, no chão, e elas não tiravam o salto, mas elas mancando assim, andando. Eu falei, ah, não. Pega a câmera aí, vamos gravar aqui um vídeo. Vai surgir um novo quadro aqui do canal. Babado da vida. Foi tipo assim, babado da vida, vambora. Aí, minha irmã começou a gravar. No meio do Rock in Rio. Não, já tinha acabado o show, ah, tá. né? tá. Mas no meio lá do... do... Mas no meio do, do lixo. Sim. Se tu vê o vídeo, é tipo assim... o povo passando atrás, eu falei... Era você e Mãe Lucinda. Do... <risos> Lixão, <risos> da tipo, Mãe Lixão, Lixão da Mãe Lucinda. Lixão. Era tipo isso. Aí eu falei, cara... Aí minha irmã filmando ela rindo no fundo, sabe? Tipo, zero... É... Como é que fala? Tipo, profissionalismo produção, de zero produção. produção. Aí zero falei... roteiro, nada. Só Zero falando. roteiro. Eu falei, eu falei mal. Eu falei, ah, pô... Eu tô aqui de tênis, cansada aqui. O povo vem pro, pro show do Rock in Rio... De, de, de salto, Bancana. pô, não sei o que. É Tipo, uma crítica, né? E aí teve uma galera que me criticou, que com certeza são as meninas que usam salto, né? <risos> <risos> ah, nada a ver, eu uso salto mesmo, não sei o que. E teve uma galera que falou, cara, é mesmo, nada a ver, poxa, outro tem ir de tênis, não sei o que. Foi uma bobeira. Sim. Foi um vídeo bobo, assim, mas quando eu fui ver, no dia seguinte, estava com 100 mil visualizações. E meu canal não tinha mil pessoas. Né? e daí foi crescendo tal e eu, eu vi que era uma coisa que a galera gostava Cheguei! <mulho>